Homenagem da União Brasileira de Trovadores, Seção Curitiba, Centro de Letras do Paraná e Academia Paranaense da Poesia. Curitiba é um município brasileiro, capital do estado do Paraná, localizada a 934 metros de altitude no primeiro Planalto Paranaense, a aproximadamente 110 quilômetros do Oceano Atlântico. É a 8ª cidade mais populosa do Brasil e a maior do sul do país. Fundada em 1693, a partir de um pequeno povoado bandeirante, Curitiba se tornou uma importante parada comercial com a abertura da estrada tropeira entre Sorocaba e Viamão. Em 1853, tornou-se a capital da recém-emancipada província do Paraná, e desde então a cidade, conhecida pelas suas ruas largas, manteve um ritmo de crescimento urbano fortalecido pela chegada de um grande número de imigrantes europeus. Tal ocorreu ao longo do século XIX.
Os imigrantes europeus, na maioria alemães, poloneses, ucranianos e italianos, contribuíram para a diversidade cultural que permanece até hoje em nossa cidade. Curitiba experimentou diversos planos urbanísticos e legislações que visavam conter o seu crescimento descontrolado e que a levaram a ficar famosa internacionalmente pelas suas inovações urbanísticas e o cuidado com o meio ambiente. De Wanda Fagundes Queiroz. Por tudo o que aqui se liba, posso dizer afinal que do Brasil Curitiba é um retrato especial.